chegar. Agora já estamos aqui na parte da saída da Ponta da Fruta, que é um balneário de Vila Velha. Eu já gravei um vídeo e está em edição sobre o balneário, que está em franco desenvolvimento e tem recebido urbanização das suas ruas. Fique ligado no canal GVT para poder receber esse vídeo em breve. A rodovia ES-060 é uma autoestrada que corta todo o litoral do Espírito Santo. E na região sul, ela ganha o nome de Rodovia do Sol, ligando a capital do Espírito Santo, que é Vitória, ao município de Presidente Kennedy, que fica lá embaixo na divisa com o estado do Rio de Janeiro. Desde 1998, o trecho que vai da Praça do Pedágio da Terceira Ponte lá em Vitória, até o município de Anchieta, aqui no sul do estado, está privatizado. E até Guarapari, a rodovia é toda assim, duplicada. Ela também é uma alternativa para quem não deseja seguir pela BR-101, que corta todo o país pela costa. Mas a Rodovia do Sol, ela está aqui mais próximo ao mar. Esse é um dos caminhos para chegar até as três praias. Quem vem de Minas Gerais, por exemplo, também pode pegar a BR-101 até o contorno de Guarapari e chegar até Setiba e alcançar as três praias. Ou vir pelo próprio centro de Guarapari e alcançar as três praias. Agora nós estamos no pedágio da Rodovia do Sol. A rodovia tem dois pedágios. Um na Terceira Ponte, que é só no sentido de Vila Velha para Vitória, e o valor é de R$2,10. E este pedágio, que é nos dois sentidos o pagamento, tanto para quem vai de Vila Velha para Guarapari, como quem retorna de Guarapari para Vitória. E o valor é de R$ 9,40 em cada trecho. Este é o valor do mês de junho de 2021, porque nós sabemos que nossa economia ainda não está tão estável e os valores vão flutuando aí e subindo cada vez mais. Depois do pedágio, vem a porção do Parque Nacional Paulo César Vinha, que tem uma vegetação e animais típicos do terreno de praia da região sudeste, que praticamente desapareceu devido à ocupação e à criação de bairros e loteamentos aí à beira-mar, não é? Percorrendo pela rodovia, aqui nesse trecho, são mais ou menos uns 12 quilômetros de extensão só de parque e áreas verdes. Tem até algumas construções aqui no lado direito, que é a parte onde ainda não faz parte do parque,
Mas do lado esquerdo vocês podem observar que é tudo área de preservação ambiental. O Parque Cesar Vinha tem uma história um pouco triste relacionado ao próprio Cesar Vinha, que era um ativista e lutava pela defesa dessa região, que é uma região de extração de areia, porque aqui tem muita areia de alta qualidade. É uma região de dunas, na verdade. Aqui embaixo tudo são dunas de areia de alta qualidade, branquinhas, areias bem bonitas e boas para construção, e ela foi roubada durante décadas, até que o Cesar Vinha foi uma das pessoas que liderou aí e conseguiu barrar, frear esse desastre acelerado que estava sendo a extração de areia. Ainda tem muita extração de areia aqui nas margens da rodovia, principalmente puxada pelo lombo do burro. Eles vão com aquelas carroças antigas carregando areia e tal. Mas as grandes extrações diminuíram e o parque aí veio para defender uma área bem grande entre Vila Velha e Guarapari. Na verdade, o parque está todo dentro do município de Guarapari. Vou deixar vocês com um pouco de música e lá, já depois de Setiba, quando estiver próximo às Três Praias, eu retorno com algumas orientações para a forma mais fácil de chegar até as Três Praias.
Chegando aqui pela Avenida Padre José de Anchieta, que é a antiga rodovia S060, por onde passava o traçado antigo da Rodovia do Sol. Nós estamos no sentido de quem vem de Setiba, de Vila Velha, de Vitória, e não tem erro. Apesar de não ser sinalizado, o caminho é bem simples, quando se leva em consideração alguns pontos de referência. Agora você acabou de passar pelo posto BR e nós vamos entrar na Avenida Paris, que é a principal avenida que dá acesso à Praia do Morro para quem vem da antiga rodovia, aqui dessa antiga rodovia. Não há nenhuma sinalização de proibição até o momento, então nós vamos fazer a conversão à esquerda. Ela pode ser feita sem nenhum problema. Seguimos em direção à Praia do Morro pela Avenida Paris. Durante muito tempo, eu também tive dificuldade de chegar no local das Três Praias devido à falta de sinalização e à confusão que o aplicativo Google Maps coloca no caminho tentando encontrar a rota mais curta ou a melhor rota. Acontece que algumas ruas aqui, elas terminam do nada ou elas não são pavimentadas e estão em estados intransitáveis. Então você acaba se perdendo dentro do bairro. Mas é bem simples. Nós só seguimos aqui pela Avenida Paris e ali na frente nós vamos dobrar à esquerda na Rua Sevilha, que atualmente tem uma placa de uma obra do governo federal bem na frente, referente ao novo hospital que está sendo construído ali naquele caminho. Mas, caso no futuro a placa já não esteja nesse lugar, também dá para ter outro ponto de referência olhando logo em frente, que é um posto de gasolina que está na próxima quadra à esquerda. Nós já estamos nos aproximando e vocês vão conseguir identificar bem essas referências. Aí está a placa do governo federal e, olhando ali no fundo, vocês conseguem ver o posto de gasolina. Uma rua antes do posto de gasolina, viramos à esquerda. Agora nós vamos seguir direto por essa rua, sem desvios, até o Clube da Igreja Adventista. Antes de chegar nas Três Praias, no caminho, vamos dar uma paradinha aqui para conferir a obra do Hospital Materno Infantil Cidade Saúde de Guarapari. A obra é um pouco escondida, um pouco não, muito. Ela dificulta bastante para a comunidade acompanhar o andamento das obras. Mas, enquanto estiver pronto, eu tenho as minhas dúvidas com relação à localização do hospital, porque ele está num lugar tão afastado do centro e sem nenhum tipo de transporte público, mas, enfim, espero que seja muito útil para a comunidade e seguimos no caminho para as Três Praias. Vamos direto até o Clube da Igreja Adventista. Thank you.
e chegamos ao Clube dos Adventistas. Aqui subimos em direção à praia e, recapitulando, então, saindo da antiga Rodovia do Sol, que agora é a Avenida Padre José de Anchieta, dobrar em direção à Praia do Morro, no posto Petrobras, tanto para quem vem do sentido do centro de Guarapari, como quem vem do sentido de Vila Velha. É só dobrar em direção à Praia do Morro, pegando a Avenida Paris até a Rua Sevilha, que é a rua antes do posto de gasolina, e subir à direita no Clube dos Adventistas, que é o que estamos fazendo agora. Já descendo aqui, você pode utilizar essas ruas laterais e essa rua onde eu estou como estacionamento para ir até a Praia dos Adventistas. De lá, você pode seguir caminhando até as três praias. Nós chegamos ao final desse vídeo e, se você ainda não se inscreveu no canal GVT, dá aquela forcinha. Aqui estamos na Praia dos Adventistas e daqui, sentido esquerda, você pode caminhar até as três praias. Muito obrigado e até o próximo vídeo!